Aí, rapaziada, se liga nesse pipa aqui do Japão, mano. Rosa. Pesado esse, né? Diferente. Esquece. Tô com os moleques aqui. Petro já fez um monte de pipa. Falhãozinho. Esse cara acaba com as folhas do gordão, mano. Oxi, isso aqui é as folhas do precioso. Isso aqui é folha velha. Rapaziada, é o seguinte, mano. O gordão tá aqui fazendo os pipa também pra vender. Quem for aqui da quebrada já encosta. Instagram dele vai estar na descrição aí, ó. O endereço é aqui na minha quebrada. E quem encostar também eu vou estar aqui. Então já cola hoje mesmo. Esse vídeo tá saindo agora, mano. No dia que eu tô gravando ele, eu já tô soltando ele, tá ligado? Então, você está tipo vivendo minha vida, né, gordão? Que é tudo que eu faço, eu já tô postando. Tudo na mesma hora. Então é o seguinte: quem for aqui da minha quebrada, mano, encosta aqui na casa do gordão. Compra os pipão dele, os peixão dele, chilena. Vou mostrar aqui pra vocês o que tem aqui, ó. Ó, já tá fazendo mais pipa. Então, mano, encosta, tropa. Olha o tanto de chilena que tem aqui. Chilena. Chilena também. Tem linha lisa também, se gosta de pina com linha lisa. Ó, corrente. Tem essas linhas aéreas, tem linha de nylon também. Mano, encosta, rapaziada. Encosta que vocês vão gostar. Aí, tem até linha de nylon, gordão, nem sabia. Esses daqui é nylon, tropa, ó. Tem linha de nylon também. Eita, pô. Então encosta e vem pegar sua nylon, vem pegar seus pipa. Que é no precinho, rapaziada. Demorou? Chama seu pai aí pra colar aqui no gordão. Então é o seguinte, rapaziada. Hoje, mano, pensei. E o gordão que bolou o vídeo, mano. Nem fui eu. Vamos fazer um cerealzinho, tá ligado? De tangue, de morango. Os vidros e a cola já tá aqui. E vamos ver se vai ficar bom, tá ligado? Os vidros. Trouxe um pipão ali pesado, ó. Tá ali em cima, trouxe um pesado. Ó, o vidro tá aqui já. A cola também tá ali, ó. Ó o vidro. E rapaziadinha, falar pra vocês, mano. Eu não sei fazer esses bagulho de cerol, tá ligado? Que eu acho que eu empinei muito com chilena, mano. Então eu não desaprendi. Na verdade, eu nem sabia. Mas eu tinha noção, eu tenho noção também, mas eu não vou saber fazer direito. Então, ainda bem que o gordão tá aqui. Tem linha lisa, então vamos passar na linha lisa. Vamos ver se vai ficar bom, demorou? Cerol de tangue de morango. Será que vai ficar bom, gordão? Fica top. Top. Comenta aí se já fizeram. Eles estão fazendo os pipa aqui. É o tempo que eu vou lá comprar um suco. E o pet tá ali, só gastando cola e vareta. Aí, ó, você gastou aquele monte de pipa lá, ó. Tive que pagar R$ 100 pro gordão. Como ele tá fazendo, gordão? Oxi, João, tô colando, parceiro. Tá pensando em malicinho ou malicioso? Marcha, pai, é isso? É isso. Vamos lá pegar, rapaziada. Vou levar vocês lá pra comprar o tangue. Só isso que precisa, velho? Não, eu quero um doce. Doce de quê? Hã? Batata doce. Quer batata doce? Não, não, eu pego um pirulito. Pode pá. Demorou, rapaziada. Vamos lá comprar. Então, já deixa aquele like. Convido vocês a se inscrever no canal. Demorou? Olha o papagaio. Fala aí com ele, gordão. Mó brisa, rapaziada. Ele fala: Oi, louro! Oi, louro! Que brisa, né, família? Vocês têm papagaio, mano? Eu briso no bagulho de papagaio, hein? Dou risada. É isso, rapaziada. Vamos lá buscar. Olha o Nenão aqui já empinando, sabe, meu parceiro? Salve! Aí, daqui a pouco ela vai dar uns pipa aí pra vocês, hein? Já chama os moleques. Latinha, tá suave? Tá suave, ué. Olha os pipa lá. Aí é da hora, hein? Oi, princesa, tudo bem? Salve, meu parceiro. Suave? Salve. Esquece. Vou fazer um cortante de tangue de morango, de suco de morango. Será que vai ficar bom? Eu acho que vai, pai. Vai? Vai. Então vamos lá comprar. Vou lá comprar, rapaziada. Vamos ver se vai ficar bom. Eu acho que vai ficar bom, mano. Nunca fiz, mas eu acho que vai ficar bom. Comenta aí se você já fez e se ficou bom. Demorou? E lembrando, rapaziada, esse vídeo tá saindo como estreia. Então já comenta muito aí. Quem mais comentar, vou liberar pra ser moderador do canal. E moderador tem muitas vantagens. Tem como você excluir aquele seu amiguinho chato que tá comentando coisa errada, coisa ruim. Tem como você comentar e sua mensagem já vai ficar em destaque pra mim. Mais fácil de eu ver. Então, comenta muito aí no vídeo, rapaziada, pra você ganhar moderador. No vídeo mesmo, não no chatzinho da live, tá ligado? Direto no vídeo. Comenta lá. Você ser moderador do canal do pai, demorou? Tamo junto, vamos lá buscar. Comprei, até esqueci de gravar pra vocês lá, mano. Aí, gordão, será que vai dar certo? Vai dar bom. Tanque de morango. O puro do puro. É isso, rapaziada. Já já o gordão vai ensinar nós a fazer, que eu não tenho muita noção.
Então, vou mostrar pra vocês deixa, como faz. Deixa ele terminar aqui fazendo peixinho. Fui ali rapidinho, o Petson já fez 20 pipa, mano. 20, velho. Tá aqui, ó. Agora só falta... Tá pleno, estourado. 20 pipa, mano. É isso, vamos esperar pra saber como que ela vai fazer. Ah. É 500 ml de água? 500 ml de água. Não sei o que ele vai fazer agora, rapaziada. Ele tá ensinando. 500 ml de água. Vai esquentar a água no fogo. Até ferver, gordo? Até ferver. Até ferver, rapaziada. Bota a água no fogo. Espera ferver. Agora colocar o vidro. Ô, chefe, dá mais dinheiro, tá? Pozinho aqui, ó. Dá pra fazer aliança, dá pra fazer família. Botar outro. Tem bastante, né? É. Ó, o vidro. Meu pai, e é isso? Esperar a água ferver, né? Esperar aquecer só um pouco. Vamos lá adicionando a cola. Demorou, então acompanha o passo a passo, família. A água tá fervendo, tá vendo que tá com a bolinha lá no fundo, não? Agora é hora de colocar. Rapaziada, eu aconselho vocês fazerem isso com a panela velha da mão de vocês, mano. Senão ela vai brigar com vocês, né, gordo? Então vai mexer agora aqui, ó. Vai dar uma mexidinha. E é isso, rapaziada. Dá uma mexidinha. É, rapaziada, mexeu bastante, já dissolveu a cola, tá ligado? Acho que é isso, né? Assim mesmo, né, gordão? O gordão tá falando, então é isso. Dona... Tem um segundo pra saber a cola, pra saber a quantidade de cola que você vai colocar, cola de vegetal. Como que é? Espera aí dissolver total. Bela um pouquinho o dedo, tá ligado? De cola, ó, ele vai fazer. Ó, com a varetinha mesmo. Vai pôr um pouquinho de cola no dedo e vai ver se tá fazendo liga, né, Gordão? Ó, se tiver fazendo liga, é que tá boa. Se liga, rapaziada. Tá da hora, né, mesmo? Esquece. Mas não pode ser nem pouco nem muito, mano. Porque se for muito em pedra, você deixa ele. Tá tipo, ó. Ó, aqui já tá até fervendo já. Já era, né? Cadê os sucos? É isso, rapaziada. Hora de colocar o suco. Topa aí. Ó, o suco vai, rapaziada, ainda quando a água tá fervendo, tá ligado? Vamos jogar o fogo aqui. Nossa, vai ficar rosa. Nossa, cheirou, cara. Eu vou estar tomando de tomar. Hã? Vontade de tomar o cheiro. Nossa, ficou com o maior cheiro bom mesmo. Tá com cheiro de... Tem uns... Tem que ser lá ficar com cheiro de cocô, né, velho? Tem uns que fica, hein? Esse aqui tá com cheiro de suco, da hora. Cheiro de molho. Mas... Próximo passo, despejar dentro do potinho de vidro, rapaziada. Já era. Mexe com o pauzinho, rapaziada. O vidro tá tudo no fundo, então tem que tentar fazer misturar. E essas bolinhas, viado? Vai sair sozinha? Sai. Aqui tá quente, rapaziada. Sabe o que parece? Tem Nestão. Nestão, né? Pode pôr. Aí, rapaziada, o gordão mexeu bem. Deu uma baixada aqui. Agora é só esperar esfriar, porque ainda tá bem quente. E passar na linha, mano. Ficou top, hein? No grau. Aí, ó. Se liga. Tá da hora, hein, gordão? Tá quente, hein, mano? Tá da hora, mano. Já era, tá pronto. Só passar na linha. Dois. Então é isso, rapaziada. O moleque tá fazendo os pipa aqui. E aí, vocês acham que o cereal de morango vai dar bom? Vai, lógico. Vai dar bom o cereal, xaropinho? Sete. Oito. Esquece então, rapaziada. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Próximo vídeo é a gente testando esse cereal, mano. Com o tanque de morango. Fizemos ali o cereal no fogo. Espero que vocês tenham entendido passo a passo sobre o vídeo ainda. E é isso, mano. Vou subir um pipão daquele. Faz aí na casa de vocês, mas toma cuidado na hora de for mexer com fogo. Pede pra vir o seu pai, sua mãe pra fazer pra você, tá ligado? Toma cuidado, mano.
Não faz sozinho não, demorou? Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado da resenha. É nóis. Deixa muito like aí, convido vocês a se inscreverem no canal, deixar aquele likezinho. É perigoso ser alto, tá, rapaziada? Então faz junto com seu pai aí. Não fica fazendo sozinho não, que é perigoso, demorou? Faz só se você tiver com alguém do lado que é de maior, tá ligado? Sua mãe, seu pai. Pra ajudar você a mexer com isso, firmeza? Tamo junto, espero que vocês tenham gostado da resenha. Cerealzinho de suco de morango puro, tecnologia do morango. Vai ficar bom, né, pai? Esquece, então é isso. Até o próximo vídeo. Vou ficando por aqui. É nóis. Segue meu Instagram aí, meninaRana, tá na descrição. Segue o do Peterson. E marcha, rapaziada. É nóis. Até o próximo vídeo. Falou.